2 Ah, tô de mira antena aqui. quando eles vêm. Me deu um. Nossa, meu. Encontrei 2 deles uma armadilha. Caralho, tá no jogo da vida. Doideira. Você não matará meu tempo! Não tem santo não. Você adianta. Bandeira, tem que ser. Boa, bolado. Às vezes baixa a amnésia. É isso, né? Às vezes tem que bater. Às vezes baixa, menino. Eles se acham melhores que a gente. Tá na casa.